Ele falou que vai. Ué, do nada. Verdade, né? De graça, de preferência. Ele é do outro lado, eu acho, né? Vai por aqui? Nossa. Meu Deus do céu. Cara, ele comprou o remoto lá. E o Pix, nada ainda. Falta de camiseta laranja. E o Pix, nada ainda. 10 mil, não sei se foi nada. Morto, sabe? Lá, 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 loucura. Tô curioso, tô curioso. Olha lá, não pode entrar lá não, só vai lá falar. É, moço, cortar a porta. Pera, filho. Vou vazar, mano. Porra. Porra. Você ligou o caminhão daqui? Aham. Sai daí, Ben. Tô de louco mesmo, hein? Tá louco? Vamos lá fora, né? Eu quero gravar daqui de dentro.